Bom, essa aqui é a minha criança. Eu mesmo estou filmando, provavelmente o vídeo não vai ficar muito bom. Minha Phaser 600. Minha criança, eu gosto pra caceta dela. Antes eu tinha uma Nano DX 250, depois eu vou postar um vídeo também. Troquei só a marmita, a capa continua a mesma. Aqui está o conta-giro dela, a injeção vai ligar primeiro. Primeiro liga. Bom, ela tem uma temperatura, ela está com o motor a 40 graus porque eu já dei uma rodada nela de manhã, mas ela sempre liga no zero, painel completamente digital, caixa de corrida. Depois eu vou fazer um vídeo mais elaborado dela e vou postar ele com o Marcão.